Então vamos até ao outro lado do Atlântico, que ela está em Portugal para fazer alguns espetáculos. É a Andreia Mota. Andreia Mota, bem-vinda. Bem-vindo. Então, é verdade que está em Portugal para promover este CD Paisagem Invisível? Sim, sim. E vai estar por onde? Vai cá estar até dia 5 de março, não é? Mais ou menos. Isso. A gente vai estar em... Évora no dia 1º. Ah, se não estão a ouvir, tem micro ou não? Évora, dia 1º. Isso, Évora, dia 1º. Dia 2, nas FNACs. Chiado e... Colombo? Colombo. A gente tem uma cola. Tem uma cola? Uma cola. Ai, uma cola. Tá, tudo. Ah, é, tá 2 de março, FNAC do Chiado, Casa do Brasil e FNAC Almada Fórum. Muito isto bem. Tudo no dia 2 de março, às 5 da tarde, outra às 7, outra às 10 da noite. Isso. 3 de março, FNAC Alfragide, às 4. E FNAC dos Cascais Shopping. Shopping. Exato, Cascais Shopping. Certo. E quem é que o acompanha? Quem é que acompanha? É, agora a gente está fazendo com... Eu estou fazendo com o Vitor, que é ele, que é o diretor musical. E a gente também faz esse show com uma banda. Claro. Que é formada por um quarteto. Sim. É, piano... Contrabaixo acústico. Contrabaixo acústico, violão e bateria. Muito bem. E está a gostar de Portugal? Ainda agora chegou também, não dá para ver, não é? O que a gente já conheceu... Ai, olha, tem que falar para o Vitor, se não se ouve. O que a gente já conheceu é lindo. É lindo. Assim, o pouco que a gente conseguiu
sair para dar uma volta é lindo demais. Ah, muito bem. Então são muito bem-vindos, tá bem? Votem sempre. A gente consegue se identificar bastante aqui, né? Porque às vezes a gente pensa até que tá no Brasil, pela receptividade, por tudo. Com as minhas bonitas, minhas bonitas. O clima é que é muito diferente. Muito obrigada, tudo bem.